Aí, gente, ó, final de tarde. Olha que o sol refresca. É o horário que a gente gosta de procurar piqui. Então nós estamos na temporada. E agora no finalzinho de tarde, quando refresca, é a hora da gente procurar. Às vezes é bom a gente vir bem de manhã cedinho, porque sempre, né, tem aquela competição. Quem chega mais cedo pega os piqui tudo. Aí, ó. Primeiro debaga fresco. O certo é vir de manhã cedo, né, Valmin? É. Só que... Tem gente que pega um piqui 3:30 da manhã, nós levantamos para tirar leite, tem gente iluminando com a lanterna. 3:30 da manhã, mas é muito cedo, hein? 3:30. Já tem gente do bairro 7 piqui iluminando com a lanterna. Mas eu acho que é para vender, não é, Gneide? Aqui é. Aqui é para comer, nem impossível. Aqui, Paulo. Tem que tomar cuidado é com cobra. E aqui? Tá camuflado. Aí, gente, ó. Esse piqui aqui é um piqui miúdo. Ó, pelo jeito ele tá começando a cair piqui agora, né, Valmin? É, começou essa semana. Então esse daqui ainda vai até daqui mais ou menos uma semana, né? Vai, esse aqui vai. Olha lá, hein? Aqui, mestre, pra quem andar de chinelo, igual nós, encostar o pé. Os espinhos. Milhares de espinhos, né? É. Nem a mão não pode até, pôr, né? Não, pode não. Encostou, o espinho entra. Isso é difícil de sair, quer dizer, parece que tem um... Eu acho um bicho, uma raspinha, sei lá. Eu nem mostrei nos primeiros pés que nós foi. Mas já conseguiu para catando 2, 3 em cada pé e já juntou quase meio saco. Esse ainda vai cair, hein, aqui. Esse daqui ainda vai demorar, olha. Você já sabe agora onde tem. Esse aqui tá em 3 caroços. Eu já vi nele aqui, ele põe. Aí, gente, olha o tanto de piqui. Esses aqui ainda não tá no ponto. Não pode apanhar no pé porque o saboroso é aquele que cai sozinho. Tem lá amargo quando a gente põe no pé desse jeito aí, ó. A siriema tá cantando lá no fundo. Os cachorros devem ter achado algum bichinho que eu tô lá aqui. Aí esse daqui tem piqui, já caiu um pouco, mas acho que alguém já passou por aqui, ó. A não ser que tá bem no meio desse capim. E aí esse aqui não tinha muito também, né? Não, achou um pouco. Olha aqui onde tem, baixinho,
Pelo menos no pé tem. Alguns já veio, né? Aí tem um aqui podre, ó. Com certeza quem veio aqui já selecionou os mais novinhos. Aqui quando ele tá madurinho. Aí você já rachou. Aqui madurou aqui. Não dei que tanto que deu? Aí ó, ainda deu esse tiquinho aqui ainda. Olha que tirar a casca ele diminui de volume. Esse aqui você tem espanhol agora. É. Qual que é? Lá, Alessandro, pegou as mangas pra dar. Esse aí, seu chique. Esse aqui é, ó. Aí tá aí. Esse aí é a ortiga? É. Se passar nela aí, meu. Aí, ó. Quem não conhece a ortiga, basta encostar nela que vai conhecer ela imediatamente. Esse pé de piqui, isso que deve ser velho, hein? É velho. Aí. Olha, tá pesado já, ó. Esse pé de piqui aqui, se tiver carregado, isso aqui dá piqui demais. Ixi, teve um ano que o mais vai me ver, nós cascou debaixo do pau. Nós levou pra dentro daquele mato lá, descascou lá. Eu queria fazer ele aqui debaixo, né? Só que aí que esse período de chuva, tá tudo muito úmido, não dá, não tem que ter tempo, tem que vir com muito tempo. Pega um pouquinho do saco que eu ajudo a levar. Não acabou os pés. Bom, nessa região aqui acabou, né? Acabou. Mas já deu pra nós pegar esses meios sacos, isso aí já dá pra enjoar, né, vamos? Vou fazer muito meio. Isso aí dá muito mais de um. Quando nós começa, quando nós vai roçar o pasto do ano, nós começa lá onde nós passou lá embaixo lá, dá a volta roçando e sai aqui nessa seita aqui roçando. Quantos dias vocês gastam pra roçar aqui? Aí nós roça é os pedaços, né? Pra cada dia vocês vêm um pouquinho. Nós gastou cinco, uma semana, não foi? Olha o tanto de piqui que estragou aqui. Olha esse espaço que eu alugo. Olha que ele é comprido. Tá vendo aqui a cerquinha lá? Aham. Vai até lá. Chega lá no corpo, vai até lá, ó. Do corpo lá no céu da sua casa até lá. É, aí. Ali bem do outro lado, ali tá arrumando chuva. É, lá de cima da estrada, lá de cima lá. Olha lá de cima da estrada. Tá vendo que a cerca lá de cima lá? Aham, tô. Aí a cerca vem aqui, passa na porteira. Olha os cachorrinhos veio junto. Lá, ó. Tanto que eles ficam alegrinhos. E o sol tá se pondo. Tanto que tá bonito. E eu sei tudo que roça. É, lá que roça. Aí eu ponho. Aí, gente, ó, tanto que o pé de piqui aqui é antigo. O trem vai até lá, lá, a cerca lá até onde nós roça, lá onde é a cerca lá. Até do outro lado de lá? É, tudo na roça. É o lugar mais difícil de roçar é lá, que é baixinho, é barrido. Nossa, é horrível. Aí você dá de testa com os marimbondos. Aí cada beijinho de marimbondo que dói. É. Aí da outra vez que nós veio, Valmir, nós deixou o carro ali, ó. Ah, atravessou ali, ó. Do lado ali, aí atravessou aqui, ó. É, eu vim, igual que eu lembrei, eu vim com vocês.